É mais um vídeo de Abby But Star Wars. Que é isso? Eu não acredito que eu já consegui o Luke. E esse bicho. E o Obi-Wan e o Stan, tudo pelo Luke com sabre de luz. Episódio 12. Jogando Candida que me deixa perder a memória. Ganhei em 1 minuto. Na verdade, em poucos minutos. Quer dizer, segundos. Primeiro devia ter feito isso, né, gente? Ganhei com ninguém. Ganhei da vitória. Eu não acredito. Eu tenho uma Falcon. Deixa eu ler 30 stars. TFD Next Heard. Não sei ler, então não vou ler. Deixa eu dar essa pausinha mitológica. Voltamos, gente. Agora essa eu venho de fã. Estamos de volta, pessoal. Deixa eu pausar o vídeo. Estamos de volta, pessoal. Com a But Star Essa não faz nada, só vou sacar, gente. Bonito. Tô triste. Vamos chamar a Falcon. Eu não vou gastar minha amiga no Falcon. Essa daqui vai ser muito fácil. Que eu sou Luke Skywalker. Agora sou o Obi-Wan Kenobi. Esse daqui não pode. Yuppie. Eu tô gritando em Yuppie sendo que eu perdi feio. Olha, que cidade bonita. Que parte é essa? Deixa eu passar o vídeo. Pessoal, estamos de volta. Agora a gente vai jogar com o Han Solo. É o famoso Han Solo. Ou é só um Han Solo aí que não é o clássico solo? Todo mundo adora o Han Solo, mataria.
Será que eu não tenho... Uou, uou, que... Uau, agora isso aqui é só jogar com funciona. Matei. Eu tinha montar uma estratégia. Era essa estratégia que eu tinha pensado. Para eu ganhar direto. É claro, gente, eu não jogo esse tipo faz há uns 5 anos. Também não faz há pouco tempo. Mas assim, eu não me lembrava da minha estratégia. Que é tipo essa. Essa daqui tinha que ter. Sim, gente. Essa que era a parte mais difícil. Já ganhei. Yupi. Talvez. Voltando, gente. O Luke karaoke. Agora com nosso querido Han Solo. Tirando a minha solice. Não, ainda louco, mas ainda vem. Que? Venci com a minha ransolices. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!